Então, estamos aqui live já, só à espera das convidadas, da Paula e da Solange. Estive aqui uma conversa muito animada. Só à espera. Isto é sempre um momento de alguma atenção. Ok, então a Paula já está ali a aparecer. Só nos falta a Solange. Estás-me a ver? Estou. Eu e mais Pronto. duas. Ah, pronto, está bem. Só estou à espera agora. Estamos à espera da Solange. Então, Paula, tudo Estou bem? aqui, sim, estou aqui enfiada Ok. em fios, estou ligada. Então. Cuidado. Opa, tem que ser, porque senão isto ainda fico aqui sem bateria. Pois é que não convém. Não. Agora então, Solange. Ok. Falta a Solange. Opa. Olha, eu vou fazer o seguinte: vou tirar isto. Se vir que estou a ficar sem bateria, volto a ligar, está bem? Está bem, está bem. Não te embrulhos, quer dizer, não vale a pena, Não, esquece. não. Ok. Ora, então. Solange. Opa, está tanto frio que eu pus este casaco e liguei o aquecedor e tudo. E então agora estou cheia de calor. Passa. Já estás boa, tu? Já. Estou quase fina. Quase, quase. Então, estou aqui com. Ela está online, mas. Já vejo aqui online, mas ela ainda não. A Teresa Alves, sabes? Também diz que assistia. E afinal o Ok. João também conseguiu. Boa. O João que eu já conheço, não é? De Sim. outras. Muito bem. Então a gente já vai falar do João. Tá bem. Vai. É só mais um bocadinho. Solange. Então, a entrar, disse ela. Foi a campainha, foi? Foi aqui ao lado. Não. A entrar a Solange. Ora bem. Estas coisas, estes diretos, pá, estes problemas que existem nos diretos é impressionante. Amadores põem-se a fazer estas coisas. Claro. Isto é. Ai, ai. Então. Solange diz que está a entrar, mas. Onde é que ela está? Ah, já está aqui, já estou a ver. Muito bem. Então vamos lá. Olha, Muito Solange. bem. Olá, Solange. Boa noite. Paulas, Ai, Paulas, Paulas. Paulas, hoje é Paulas, é Paula verdade. Costa. E Paulo Baixo, boa noite a quem nos está a Olá, assistir tudo também. bem? Já meto aqui o fone. Queria ouvir. Então, boas noites. Vocês estão a ouvir Passa a bem? palavra, Sim, Solange, sim. estás à vontade.
Basta a gente falar. Então, estamos no terceiro episódio, na terceira sessão deste ciclo de debates da pessoa por trás do AVC, com mais uma conversa interessantíssima, não é? Que inicia agora, ou já estava, não é? A ser iniciada. Menos, menos, Com... Solange. Não crie grandes expectativas, vá. Eu, sem expectativas, mas a verdade é que eu acho que nós nos esquecemos do quanto a nossa vida também é inspiradora, não é? Às vezes esquecemos do quanto ela é inspiradora para nós e quanto pode inspirar os outros. Se a minha sanidade ainda hoje se mantém, não é? E se de alguma maneira também a minha esperança na felicidade é porque ainda hoje leio pessoas que viveram há 100 anos atrás, não é? Claro. Ainda nos continua a inspirar. E a Paula Bastos é de filosofia, portanto, acho que vamos ter uma conversa super agradável, porque não existe mundo sem haver filosofia. Desculpa, estou. Ei, ei, eu estou a tentar ligar aquilo do texto. Não existe mundo sem filosofia, não é? Porque ou não existe mundo humano, não é? Que é este mundo do símbolo e da Sim, porque o mundo concepção e do existe, conceito. pois. Porque o mundo existe independentemente de nós, portanto, existe independentemente da filosofia. O mundo humano é que não. Vocês estão a ouvir? Sim, estás à vontade. Eu estou a ouvir bem. Estou a ouvir bem. Pronto. E este mundo fenomenológico, não é? Tipo, dos fenómenos que nos acontecem e Exatamente. tu tens uma partilha e uma história de vida. Que é isso? Paula Bastos, eu gostaria que tu te apresentasses. Já falei que és professora de filosofia, tens um livro que anda a ler, incrível. Não é? Que nos lembra a nós que todos nós caímos bastantes vezes, né? Cair faz parte da vida. É, E levantar também, claro, era o e que eu erguer. ia dizer. Como uma pessoa que, como a Paula gosta de dizer, não somos sobreviventes da AVC, somos resistentes. Eu gosto mais da palavra resistente. E então, estou aqui porque resisti a dois AVC. Para além de professora de filosofia, sou uma resistente. E resisto todos os dias. Deve ser o meu mau feitio. É mesmo. É preciso ter mau feitio na vida, não é? É mesmo. Mas eu isso sempre tive. E não foram os AVCs que o levaram. Ah, um bocadinho menos. Se calhar hoje estou um bocadinho com menos mau feitio. As pessoas dizem que eu estou menos bruta, que estou um bocadinho mais doce. Não sei. Mas talvez seja verdade. Mas isso Então. às vezes também não é mau feitio, não é? Às vezes é uma forma das pessoas também se defenderem um pouco. Não, mas eu era mesmo. Tinha mesmo Eras mau feitio, mesmo. acredito. Pronto. Era. Era brutinha que nem uma porta, a sério. E eu És agora estou. professora de filosofia, professora de filosofia. Sim, E sim. tinhas vários cargos dentro da Gato. escola também, era assim uma vida. Era. Era coordenadora de departamento. A propósito, à conta disso, tinha assento no pedagógico, à conta disso, integrava várias comissões, de coisas tão boas como avaliação de pessoal docente. Eu sei lá, tinha 300, perto de 300 alunos, 300 não, 150, cinco turmas, um grupo de teatro, enfim. E além disso, treinava que nem doida. Mas pronto, claro, estiquei a corda. Fazias desporto, treinavas, estavas a dizer que treinavas. Sim, treinos alucinantes. Então, eu tive o AVC uma segunda. No sábado, foi segunda-feira, que era quando podia. Quando finalmente podia relaxar, trau. No sábado e domingo anteriores, treinei quase 4 horas, pronto. Era mesmo até estourar.
Mas olha, esse prazer já ninguém me tira. A sério. Eu ainda há bocado estava a pensar, porque eu hoje tive aula de Pilates. Epá, e tudo me cansa agora eu pensar, estás bonita, estás. Olha, a bestinha que treinava 4 horas, agora está aqui que não pode, com um gato pelo rabo. Mas pronto, o que é que eu hei de fazer? Estou sempre muito cansada, tudo custa muito. Sim, mas às vezes muitos de nós nos queixamos disso, não é? E não, não. Ai, mas é uma diferença muito grande, Solange, a sério. E é impossível não estar a comparar isso sempre, constantemente. Eu bem tento, mas a Sim, diferença é. mas o que eu Como é que quero se... dizer como também é, é que como é que nós tem também sido? não somos, nós também não somos a mesma pessoa de ontem, ou seja, Claro, claro. a vida também vai evoluindo, não é? E nós estamos sempre a envelhecer, a todo momento. Ai, muito Às vezes acho que obrigada. não. Não, é verdade. Sim, Nós sim. estamos sempre a envelhecer. Queres-te Eu dizer sempre. com isto que o meu espaço. A Não, amadurecer. estamos a envelhecer. Aliás, eu até costumo dizer, nós estamos sempre a ficar mais crescidos. Não Ai, é? gosto mais. Gosto Pronto. mais. É conforme eu costumo dizer. Eu estou a ficar mais crescida. Pronto. E é normal, não é, também que determinadas capacidades vá ou formas de lidar com as coisas também se vão alterando. Claro que perante um AVC e o embate, não é, muito mais violento e há ali de facto um corte e pronto, e por vezes claro que tudo fica mais lento, não é? Basta os dois lados, um e outro lado, É, ficarem em falta de equilíbrio. desequilíbrio, não é? Exatamente. Basta eles não estarem equilibrados, mesmo em termos da movimentação de Claro. início, não é? Tudo aquilo se passa a dois tempos, um mais rápido, ou normal, não é? Que nós consideramos normal, e depois o outro que tem que apanhar, não é? E temos que nos voltar ali a reequilibrar. Agora imagina, um AVC já provoca isso. Dois. Acrescentar à idade, oh. Pois, Põe sim. lentidão nisto. Mas tiveste os dois episódios da AVC Sim. seguidos? Sim. Um de um lado e outro do outro. Era Podes para contar correr. um bocadinho, da tua história, Paula, para quem nos Sim. está aqui a acompanhar, para perceber um pouco Então é melhor, não é? De uma forma assim, mais ou menos rápida. assim. A 25 de março de 2013, acordei normalmente, peguei no livro que andava a ler e fui tomar um pequeno almoço. E às tantas, comecei a sentir uma dormência muito forte no braço esquerdo. E acho que até me belisquei porque aquilo era uma sensação muito estranha. Parecia que o braço não era meu. E aí comecei a pensar, não, que tinha recebido há pouco tempo aqueles mails a dizer o que é que podemos fazer quando alguém tem um AVC. Portanto, eu reconheci imediatamente que podia estar a ter um AVC. Mas depois pensei, ele tá a ouvir isto e deve estar a rir. Pensei em ligar ao João que continua a ter as chaves de minha casa. Mas depois pensei, ele é fracote, não, ainda lhe dá alguma antes de chegar aqui. Vou ligar ao INEM. Mas depois. Posso não estar em condições de responder, para responder às perguntas todas. Deixa-me lá ligar à minha irmã. Nada melhor que antes das 8 da matina ligar a um irmão e a dizer-lhe: Olha, estou-te a ligar porque preciso de ajuda. Acho que estou a ter o AVC. E ela, claro, veio e a dizer-me. Então, o que é que eu faço quando chegar aí? Estou
Toca já a campainha e eu abro. Então, mas tu consegues andar? Claro, agarra-te às paredes. E eu a pensar, esta não está boa. Arruma as paredes, porquê? Bom, ela chegou e eu abri-lhe a porta e então ela disse-me, não achas que é melhor ligar ao INEM? Lá lhe expliquei porque é que não tinha ligado. Está bem, liga. Pronto, passado um bocado, ela ajudou-me a vestir, porque eu, entretanto, tinha caído, pelos vistos, e vim aqui para a sala enquanto esperávamos pelo INEM. Entretanto, eles chegaram, fizeram aquele teste de assobiar, sorrir e dizer o rato roeu a rolha da garrafa do rei da Rússia. Disse aquilo tudo certinho e perguntei-lhes, vocês acham que isto é um ABC? Às vezes parece, outras vezes não. É melhor irmos ao hospital. O hospital fica aqui perto. Tá. Ai. Quando eu entrei na ambulância e comecei a ouvir a sirene, pensei, estás lixada. Ainda hoje me mete aflição. O coração dispara cada vez que ouço uma sirene de uma ambulância. Pronto, e depois dei aqui entrada. A primeira imagem que eu tenho é de uma médica a falar muito bem comigo e às tantas desata aos berros a dizer assim não, dona Paula, assim não. Então estava tão bem. Via verde, ABC. Pronto, a partir daí já não me lembro mais nada. Isso foi o segundo ABC, não é, Paula? Não, não, este foi o primeiro. Ah, esse foi o primeiro ainda. Foi. Ok. Eu acho que tive, segundo conta a minha. Pois, porque esta história, a partir daqui, eu sei, evidentemente, pelo que a minha irmã me conta. Eu fui daqui, da Águeda para Aveiro. E, entretanto, pelos vistos, fiquei lá no, acantonada num corredor qualquer. E aí tive o segundo. Estava, quando a minha irmã me foi encontrar, estava a equipa médica à minha espera e eu já estava inconsciente. Portanto, a minha irmã acho que pensou mesmo que eu tinha morrido. Porque eu devia ter... Estava a equipa médica. Eu não sei o que é que aconteceu. Largaram-me lá. Portanto, eu tive o segundo aí. E, entretanto, a equipa médica... tentou como é que se chama aquele exame que é puxar o sangue, drenar? Sim. Pronto, tentaram fazer isso e como não conseguiram fazer nada, mandaram-me para Coimbra. Então, mas, ó Paula, desculpa, deixa-me interromper. Sim. Só uma pergunta. Então, nesse caso, não é? O INEM levou-te para um hospital. Aqui da Águeda, sim. Da Águeda, que não tem uma via verde ABC. Não, eu andei... Pois, eu andei a passarinhar, entretanto, como... Ia passando o tempo, não é? Eu, pelos vistos, cheguei a Coimbra ao final da manhã. Portanto, eu provavelmente tive o primeiro ABC antes das 8 e dei entrada nos cuidados intensivos em Coimbra... Ao final da manhã, não sei, vai ao início da tarde. Andei a passear, então. Pois, porque aqui, deixa-me só aqui fazer uma à parte, que é, há sempre esta indicação de que as pessoas devem entrar em contacto com o INEM, não é? Devem comunicar Sim, com o INEM, sim. Porque o INEM faz o encaminhamento correto para os hospitais que têm via verde AVC e que não são Pois, todos. pois. Só que isso... É assim, eu digo sempre isto porque é muito importante que as pessoas estejam despertas, não é? E questionem, inclusivamente, por vezes a pessoa que está a ter o AVC não tem forma de questionar, porque ela não está em condições de questionar, mas é bom que as pessoas tenham informação para que elas próprias possam, se estão a acompanhar alguém, poder questionar e poder exigir que a pessoa seja Claro, enviada para um claro. determinado sítio.
porque nós sabemos que num AVC, tempo é cérebro. Ou seja, quanto mais tempo demora o socorro, não é? E aquilo há um tempo para se poder fazer uma determinada intervenção, que são 4 horas e meia, sempre bem. Pronto, acho que é à volta disso. Portanto, se essa intervenção for feita nesse tempo, em termos do que é recuperável, é muito mais do que se claro, ficar claro. Enfiada num lado qualquer, não é? Só porque não existe a certeza se é ou não um AVC. Pois, era o que eu tinha de dizer. Isto é só uma chamada de atenção também para que as pessoas estejam conscientes de que quem está a acompanhar, não só a pessoa que está a ter o AVC, uma vez que ela não tem essa consciência muitas vezes, não tem a possibilidade de o fazer, saber questionar, saber os sinais, exigir que as pessoas sejam enviadas para o sítio certo. Porque coisas que se podem evitar. Desculpa, e questionar se calhar a maneira como se faz o próprio diagnóstico, não é? Ou esta triagem inicial que faz, porque pelo risco, não é? Pelo risco prejuízo que existe, que é vital, não é? Se calhar questionar o protocolo, não é? Questionar também a maneira como se faz a triagem seria interessante, não é? Junto dos profissionais de saúde, é que às vezes... Eu não sei até que ponto é que tinha que passar aqui por Hospital de Águeda. Se calhar tinha. Agora, não sei se o INEM não tinha autonomia para ir logo para Aveiro ou para Coimbra. O INEM tem autonomia. Tem, não tem? O INEM tem autonomia. Pois. Aliás, cabe-lhes a eles é que vão decidir para onde é que a ambulância vai. Não é? Se eles disserem que os sinais existem, eles entram em contacto com a Via Verde AVC, no hospital, que nesse caso aí será Coimbra, possivelmente o mais próximo. Aveiro, pronto, não sei, mas imediatamente o canal está aberto e a pessoa tem uma entrada prioritária. Sim. Ponto. E é assim que funciona. Aveiro não sei, agora tem. Agora na altura... Pois, disso aí não sei, mas independentemente disso, ou seja... O que era suposto era entrar direto, porque eles até lá entram lá em comunicação com os CODUS e com aquelas coisas todas, que eu não sei ao certo como é que é, mas sei que essa comunicação existe e eles ativam isso. É assim que funciona. Por que razão é que eles dizem que as pessoas não devem ir pelo próprio pé para o hospital? Exatamente para eles entrarem em comunicação e para ativarem a Via Verde. E a pessoa, se for, como por exemplo, no meu caso, eu fui pelo meu próprio pé, fui para o Hospital de Cascais e o Hospital de Cascais não tem Via Verde. E felizmente o meu caso não evoluiu muito, muito, muito mais, não fiquei inconsciente, não é? E o médico, ok, fica aqui à espera, mas eu fiquei à espera, quer dizer... sem saberem se a coisa pode despoletar outra ou não. E também ninguém ativou Via Verde, não sei, eu acho que acabei por ter sorte. Eu estou aqui a ver um comentário, não é? Diz que não. Na altura em Aveiro não havia Via Verde AVC, não é? Teria que ser obrigatoriamente para Coimbra. Pois. Exatamente. Nem deverias nunca ter passado por Águeda. Por Águeda. Exatamente. Mas pronto, vá, continua lá a tua. Isto foi só aqui um à parte que acho que é importante falar sobre isto. Sim, é importante também nos questionarmos, não é? De que às vezes há certas coisas que funcionam durante um certo espaço, durante um tempo, não é? E a vida muda, as coisas mudam, as exigências mudam. A verdade é que nós temos respostas muito díspares entre locais do país, não é? Entre o centro, o norte e o sul do país. E, eventualmente, todos nós, portugueses, temos de ter acesso à mesma resposta, não é? À mesma resposta, principalmente em casos em que o risco de vida, de incapacidade quase total é enorme. Não se pode brincar. Acho que, às vezes, nós não nos... Além de nos questionarmos, também não obrigamos a própria realidade a ser alterada e adaptada àquilo que é as exigências também da sociedade, não é? Dos cidadãos, que é o que interessa à sociedade, são os cidadãos. Claro.
Eu, quando soube disto, nunca percebi porque é que andei a percorrer, a fazer este périplo pelos vários hospitais. E mais, hoje tenho as sequelas que tenho, provavelmente por causa disso. Porque se eu tivesse ido imediatamente para Coimbra, isto não teria sido tão grave. Precisamente porque tinha poupado tempo. Claro, tinha havido uma intervenção, não é? Não Claro, podia haver claro. uma intervenção imediata. Mas olha, Paula, pronto. Essa parte a gente agora já não pode alterar. Não, Portanto, é bola para a frente, está vamos lá. feito. É isso Bora lá. mesmo. E no, como é que. Porque eu também imagino, é que sempre, não é, esta superação, não é? Porque esta superação, que é como também afirmamos muito neste ciclo de conferências, né? Viver é mais do que permanecer vivo, não é? E sendo professora de filosofia, porque há uma consciência. Eu diria maior, sim, é uma consciência maior, não é? Pelo menos há a obrigação disso. É isso, porque já é a nossa vida questionar o que é Exatamente. isto, o que é que eu faço aqui, não é? O que é esta existência, não é? E no meio deste turbilhão, desta mudança involuntária, não é? Da vida, que a vida esmaga-nos e a gente vai ter que reagir, não é? Como é que foi? Quais foram essas perguntas todas que passaram pela cabeça? Como é que encontraste essa. Que eu sei que tiveste. E eu gostava também que trouxesse essa definição mais etimológica das palavras, não é? Motivação e superação, não é? E o que é que motivou para superar e o que é que conseguiste superar que te motivou, não é? E que questões é que te foram Eu surgindo ao acho longo que da caminhada? o que me motivou mais foi esta vontade que eu sempre tive de independência, de absoluta independência, autonomia. Portanto, isso tem o lado inverso, que foi. Também o que mais me custou foi a perda da autonomia. De tal forma que, quando estava em Coimbra, já na enfermaria, tive um sonho, eu sonhava imenso. E então, sonhei que escrevi uma carta ao médico, a pedir-lhe para, em nome da dignidade humana, me deixar ir, reparem. Ao banho. E depois pede deferimento e assinei e datei. E fiquei à espera. De manhã, quando acordei, vi o médico lá no lusco-fusco e pensei: será que ele anuiu? Não foi preciso muito para descobrir que aquilo tinha sido um sonho. Bastou. Pois. Bastou a darem banho na cama e eu pensar, pronto, seja. Mas aí, o que mais me custava era precisamente esta falta de autonomia. Porque, e é mesmo isso, eu sentia isso como uma ameaça à dignidade. Porque deixa. Autonomia física, não é? Esta Sim, autonomia sim. de Porque. coisas que nós temos como garantidas. Exatamente, a intimidade não há nenhuma, portanto, vem um e muda a fralda, vem outro e dá-te banho. Epá, é uma nudez, não consentida. Isso sempre me custou muito, mesmo. Portanto, eu acho piada quando às vezes me lembro dos sonhos que tive, que tinha, é que implica uma consciência tão grande do que me estava a acontecer que eu não sei bem onde é que ia buscar isso. Porque eu não tinha noção de quando tu há bocado me perguntavas onde é que eu tinha ido buscar a motivação, só pode ser aí. Porque eu não podia ter ainda a noção do alcance do que me tinha acontecido. Quer dizer, o meu corpo provavelmente sim. Agora. Isto sempre doeu tanto, esta falta de. É o que eu digo, de autonomia. Olha, uma coisa muito engraçada. Uma vez o João perguntou: então, quando chegares a casa, qual é a primeira coisa que queres fazer? Sabem o que é que eu lhe respondi? Sopa.
E eu, sopa? Então. Mas eu outro dia descobri porque é que lhe disse sopa. Porque, entretanto, os papéis inverteram-se completamente. Eu era a professora dele. Eu fazia-lhe sopa. Portanto, eu é que cuidava dele. E de um momento para o outro, é ele que cuida de mim, que trata de assinar o termo de responsabilidade e eu perco a autonomia toda. Ele funciona mais ou menos como o meu encarregado de educação. Agora já não. Como é que Paula, apareceu o João? Porque é assim também eu queria só fazer uma pergunta antes. Sim. Só aqui uma coisa, que é, quando tu falas que te davam banho na cama e portanto, todo Sim. esse processo, isso foi uma decisão tomada como? Tu não seguravas? Houve alguma tentativa em alguma altura de te encaminharem? De te ajudarem ou de darem Não, eu alguma pelos vistos não tinha hipótese nenhuma. Eu pelos vistos não tinha hipótese nenhuma. Pelos vistos não tinha. Já para me sentar, isto foi um caminho. Portanto, eu na altura não tinha hipótese nenhuma. Mesmo só muito mais tarde eu conseguia sentar. Portanto, acho que não foi. Não havia mesmo outra hipótese. Era só isso que eu queria saber. Sim, o João, vá, que era o que a Solange estava a perguntar. Sim, pronto, porque há esta, não querendo entrar, mas mais nesta coisa de que há um outro ser humano, não é, que se disponibiliza para, não é, para nos ajudar a ser o espelho, o suporte, para nos lembrar que é possível superarmos, não é, para lembrar que é possível, não é, como é que essa relação ajudou, te ajudou? Ou o que é que Eu uma acho relação pode ajudar, não é? O que é que esse suporte, imenso, não é? A relação imenso. pode ajudar. Eu costumo dizer que ele me salvou. Eu também já o salvei muitas vezes. Portanto, isto é mútuo. Mas ele foi cedeu-se. Ele suspendeu a vida dele. Ele mudou-se para aqui. Suspendeu a vida dele por causa de mim. Ele o fracote. E eu, a fortaleza, olha. Mas é muito importante. Ele, por exemplo, fazia-me. É o afeto. Eu acho que isso é que muda tudo. E um amigo, não é? Exatamente. Era uma Dava-me. relação de Fazia-me amizade. sentir importante e tornava-me. Lembrava-me a todo Visível. momento, exatamente, lembrava-me a todo momento que eu continuava a existir, apesar do que me tinha acontecido. E continuava, no fundo, a ser eu. Houve uma altura que me dizia: como é que era? Tu às vezes imitas-te a ti própria. E eu. Aquilo doeu-me tanto na altura. Eu pensei, olha que injustiça. Então, pois, quem já não é quem era e ainda não sabe quem é, claro, o que é que pode fazer se não imitar-se a ela própria? Mas devia fazer uma figurinha triste. Porque vocês imaginem o que é. Eu tentar imitar-me a mim mesma. Mas eu não tinha outro ponto de referência. Portanto, esta reconstrução, isto é mesmo o juntar os cacos todos. Mas pronto, olha, faz-se. Vai-se fazendo e continua-se a fazer. Se calhar é isso que a vida não é senão isso, não é? As quedas, todos nós caímos, o importante mesmo é levantar-nos. Pois é, fala-nos um pouco dessa, não é, desse pequeno texto que eu achei muito bonito, não é, que escreveste, não querendo que o leias, mas é teu, não é, esta junção entre
o que é superação, o que é motivação, o que é o yoga, não é? Também essa foi essa surpresa, não é? Quando vamos à origem, vá, das palavras, e as palavras dizem também, elas tentam, de alguma maneira, tentar especificar no, na era do significado, não é? Pelo menos conseguimos passar uma realidade comum, não é? Sim, sim. E que terreno comum é que encontraste, não é? Entre motivação, superação e o yoga, não é? E o yoga na tua vida, não é? O yoga, não é no tapete, não é? Já começou bem antes, não é? Acho que a relação com a Paula, e aqui aparece também esta relação com a Paula, não é? Eu conheço a Paula há muito pouco tempo e portanto, a minha relação com o yoga é muito recente. Eu tenho que ir, Paula? Meses, não é? É um ano daqui a bocado, acho eu, mais ou um menos. Um ano já? Sim, se não tem um ano, tem quer dizer que eu já pratico yoga há um ano? Se calhar sim. E, olha, aliás, tu já praticavas yoga antes, não é? Porque o yoga, como assim? A forma de estar... É o meu feitio, o yoga é? É o meu feitio. O yoga é o meu feitio. Agir, não é? A ação, a motivação... Tudo isso, tudo Ah, isso quer dizer aí, que não? Eu agora, a partir de agora, posso, quando me disserem que eu tenho mau feitio, não, não, eu pratico é muito yoga. E nem mais. Mas o que é que disseste, Solange? Qual era a pergunta que eu já me perdi no meio de tanto disparate? Porque eu li aquele, não é, aquela, esta coisa bonita, não é? O yoga tem este conceito da palavra ir à junta de bois, não é? Que é a junção, sim, não é? Reunir, sim. E muitas vezes é em situações de vida em que nós que somos dilacerados, não é? E aqui dilacerados é mesmo. De uma maneira ainda mais material, não é? Porque é o corpo é visceral, separado da vontade e da intenção, não é? A intenção do movimento que eu agora estou a falar, estou para aqui a mover, ela é anulada por completo, não é? E há este... Há esta angústia, porque isto é angústia no fundo, no fundo, não é? Nós estamos a lidar com aquilo que é o mais grave, fundamental, mas mais alarmante, sim, da existência humana, que é a angústia. Nós estamos com saúde perfeita, etc., e já estamos angustiados de não termos saúde perfeita, não é? Quanto mais quando a pior realidade, salvo seja, quando aquilo que temos medo acontece, não é? Claro, e o claro. É que nos, o yoga é bonito, não é? Claro que também temos esta partilha, não é, do yoga, não é? Mas é, o yoga dá-nos técnicas que mesmo assim não é fácil, porque é preciso, lá está, motivação motivação para as aplicar. Porque elas não vêm caindo do céu, não é? A gente vai ter que se lembrar, ok, eu preciso respirar, ok, eu preciso de mantrar ou fazer outras técnicas que nos deixaram, não é? Há 5 mil anos e 10 mil anos atrás. Mas aquilo que o yoga, acima de tudo, nos lembra é que é necessário, de alguma maneira, nos reconstruirmos. Foi uma palavra que tu utilizaste muito, não é? Sim. Juntar e depois de sermos dilacerados, juntar e ver como é que queremos juntar. Porque não é só juntar. Claro, juntar, claro. Maneira, não é estar vivo. Não, é, não. Como é que eu agora quero reconstruir? Pois, essa foi a minha descoberta quando vocês me convidaram para fazer este debate, eu, bem, convém sempre, não fora eu professora de filosofia, definir, saber do que é que estamos a falar, não é? E, portanto, fui fazer a análise etimológica dos vários conceitos. E descobri, para já, esta coisa interessante, que a motivação implica ou supõe um movimento. De onde é que estás e para onde é que queres ir. E depois, tinha visto superação e motivação e já tinha achado piada a motivação implicar um movimento de onde para onde. Cheguei ao yoga. Olha, isto é reunir. Olha que fixe. Afinal, estou no bom caminho. Mas foi mesmo uma descoberta, porque o yoga, e todos isto quiser, e vocês saberão melhor do que eu, a reunião, há coisas que fazem todo o sentido, e
E não acontecem por acaso, nem numa altura em vez de outra. Aliás, a Paula disse uma vez uma coisa que eu quando ela disse, achei que era uma ideia muito confortante, que era tranquilizadora, que era qualquer coisa do género. Só o que acontece, o que tem que acontecer, como tem que acontecer e quando tem que acontecer. Epá, isto é o máximo. Tu, a partir daí, pronto, estás onde estás. Largas-te, sim. Exatamente, deixas-te ir. Pronto, então está tudo Descansas, não bem. é? Exatamente, Descansas. deixas-me lutar. Não é? Eu gosto muito dessa ideia. Isto, se isto é yoga, então tudo bem, eu quero. É porque nós temos há uma ideia incrível, não é? Também muito cristã, católica, não é? Que é o Sofrimento. castigo, É, sim, o é, é. castigo. Temos que nos sacrificar imenso, não é? E para nós passamos a vida, não é? Nisso, muitas vezes esse é o esforço de que há um dia qualquer, há um estado qualquer, ou nem que seja a reforma, que aí é que nós vamos estar bem e felizes, não é? E por isso é que a Disparado. vida, É um disparate. e sim. E o Gonçalo até disse isso no outro direto que fizemos, e é verdade, é que o ser humano precisa da dor, parece que precisa mesmo de para acordar, não é? Porque senão andamos aqui, a Claro, vida claro. passa e isto vai no instante. E talvez essa seja a grande superação. No yoga fala-se de tapas, e tapas é a autossuperação mesmo, que é propor-nos a isso, não é? Nós achamos que a autossuperação é só aguentar 10 minutos de pernas para o ar ou com a cabeça para cima, mas não. O que eles querem falar é uma coisa muito mais profunda, do tapas, a autossuperação, não é? Quando a gente acha que já não, que não aguenta mais, que já é sobre-humano, não é? E vem uma força qualquer, não é? E às vezes falamos muito disso, não é? A força, o que nos falta é força, não é? E que a força não é só a força de agarrar a mão, é a força que vem interna, É, intrínseca, não é? visceral, é. De agarrar a vida, não é? Ah. Não a vida que era, não como hoje até vivemos uma pandemia, ainda estamos à espera que a vida volte, ou não sei o que é que era, Mas estamos não a vida volta, mas não agora. volta. A vida Igual, não agora. vai voltar de certeza. Claro que não. E essa descoberta, eu fui lá muito pouco tempo. Eu ainda acreditei que voltaria a ter a mesma vida. Só que um dia percebi, olha que estupidez. Foi-te dada uma segunda oportunidade. E tu vais fazer exatamente a mesma asneira. Mas também é verdade que só não fazemos se não nos deixarmos. Não nos deixarem. Sim, temos que estar conscientes, não é? Foi, Tem que haver foi. alguma consciência. Claro, claro. Porque, e colocar na balança, efetivamente, o que é que O que se é quer possível? Pois. e o que é importante, não é? Isso, Uhum. isso Mesmo. porque há N coisas às quais as pessoas normais somos todos, não é? Mas, que, por exemplo, não passaram por situações traumatizantes ou marcantes ou que, de facto, deixaram sequelas, não é? E a forma como as pessoas olham para a vida é completamente diferente, portanto, porque tem a ver com essa tal dor, não é? Com essa Claro, tal claro. esse que é um Reação, não amadurecer, é? O que é que que é a um gente faz? amadurecer também, não é? Porque é também, de facto, ficar mais crescido. E agora sim, no sentido de aprender, não é? A pessoa tira conclusões, ou não, quer dizer, a pessoa se fecha dentro dela própria e não faz nada, não é? E fica ali com achar que, de facto, o mundo está contra ela e que é tudo horrível e que. Ou faz alguma coisa. Por acaso, eu acho, só aqui fazendo aqui uma parte, que é muito engraçado que uma das razões porque eu me comecei a movimentar também no tal movimento de poder fazer alguma coisa, ou construir alguma coisa, ou dar voz, não, nem saber muito bem aqui, tinha muito a ver com essa motivação, que eu acho que
com a motivação, não, com a falta de motivação, que eu acho que pode, no caso de quem sofreu um AVC, ser muito, ser devastador, não é? Que é a pessoa não ter não ter essa motivação, não ter de ir daqui para ali, não é? E limitar-se apenas a estar vivo, e não em viver. Pronto. E é curioso porque isso também foi, de facto, uma das... porque é que estamos aqui todos, olha. Claro. E que eu acho que é muito... Opa, é muito importante, porque se as pessoas estiverem motivadas, elas vão. Se uma pessoa, por exemplo, uma pessoa que sofre um AVC, se essa pessoa estiver motivada e é uma motivação que é dela do lado de dentro, não é? Não, é ela que tem que fazer o caminho dela. Portanto, se essa motivação existir, pá, o caminho faz-se. O caminho faz-se e vai. Eu acho. Pá, e depois é tipo terem asas, não é? Porque a pessoa deixa de estar. Então, é como um pássaro, não é? Um pássaro não fica lá num ramo a confiar no ramo. Não, ele confia nas asas que ele tem. Porque se o ramo partir, ele sabe que vai voar. E isto é muito idêntico, que é, se a pessoa sentir que pode acreditar nela e que tem essa capacidade para ir para a frente e para andar, então ela vai voar. Portanto, não há... Mas como é que nós ganhamos essa capacidade? Porque é isso... E voltamos a esta questão da relação, não é? Do suporte, não é? Do suporte que nós temos quando nós nos esquecemos, não é? De que alguém de fora nos lembre disso. E às vezes basta nos lembrar disso, não é? De tu és capaz. Que é aquilo que nós fazemos às crianças, não é? Quando elas querem fazer uma corrida, a gente vai dizer, é pá, tipo, nem comeces. Não vale a pena começares, meu, lá já atropelamos atacadores, não é? É claro que a criança vai olhar para nós e dizer, pronto, deixa lá isso. Não é, mas se dissemos não é, vamos lá, não tem a ver com as sapatilhas que tens ou que não sei o quê, tem a ver também com o prazer que tens, não é, na própria... Agora que estás a falar das sapatilhas, eu lembrei-me de quando reaprendi a andar, dizia que eram as sapatilhas mágicas. As sapatilhas é que eram mágicas, não era eu que conseguia voltar a andar. Mas eu ia dizer outra coisa. O meu psicoterapeuta dizia muitas vezes: não lute, dance. E eu, na altura, ora essa, agora dançar. Mas de facto, o dançar tem. Eu na altura não percebi. Mas ele tem razão, porque esta dança com a vida significa uma aceitação, sem ser conformismo. Epá, o que aconteceu, aconteceu. Agora vamos andar para a frente, porque há coisas que ninguém faz por nós. E agora, voltando ao que a Solange me tinha perguntado, da relação do yoga como reunião, ninguém vem viver a nossa vida, não é? Eu um dia percebi que tinha que ser eu própria a reconstruir a vida, a minha vida, que era, aliás, a coisa mais importante que eu tenho a fazer. É talvez a tarefa. Agora estava a não lembrar. Há um texto lindíssimo do Tito Lamirandoa, que é sobre a dignidade do homem, que é qualquer coisa, diz qualquer coisa assim. Deus criou o homem e pô-lo no meio do universo. Não entre as bestas não é besta, nem é criatura celestial. Nem anjo, entre as bestas e os anjos. É, exatamente.
tem esta tarefa de ser artífice de si mesmo. E é isso mesmo. E, portanto, ninguém vem criar, vem reconstruir a minha vida. Portanto, nem eu aceitava uma coisa dessas. Foi-me dada esta segunda hipótese, esta segunda possibilidade. Sendo que há uma coisa muito, muito, eu percebi que sou uma privilegiada porque tive o privilégio de perceber o impacto da minha morte nas outras pessoas. E depois, o privilégio maior ainda, de continuar a desfrutar da presença dessas pessoas. Isto não acontece a muita gente. E, portanto, um AVC não acontece só àquele que sofre. Arrasa todos que estão à volta. Não é? Não é, Paula? Sim, portanto, não é? Fica tudo virado pernas para o ar. Claro, não é? Claro. Sim. E, portanto, voltando ao João, a sério, aquele fracote é o meu herói. Mas o que é que eu estava a dizer com isto? Perdi. Pronto. Voltando ao João, porque esta... Eu volto outra vez a esta questão da relação... Não é, da relação de... Sim, sim. Porque não há nenhuma máquina... Houve uma altura até que na psicologia se tentou fazer aquilo que chamava-se neurobiofeedback, coisas assim, não sei o quê. Sim, que é pôr uma pessoa à frente de um computador e dizer que ela pode aprender assim, não é? Ou seja, como ratinhos de Pavlov, não é? Que é, fazemos mal, levamos um castigo, fazemos bem, damos uma recompensa. E de alguma maneira o ser humano, há pouco tempo atrás, não foi assim até há tanto tempo atrás, não é? Acreditou. Sem relação humana nós poderíamos crescer, aprender e ser saudáveis, não é? Então eu acredito e confio que a cura por si só não tem a ver com as técnicas, sim, mas tem a ver acima de tudo com esta disponibilidade, não é? Porque muitas vezes não, a disponibilidade do outro também para, e nós que possamos estar nessa vulnerabilidade para que aconteça isso, para que aconteça essa intimidade, porque é uma intimidade, não é? Justamente quando vamos precisar que alguém nos dê banho, alguém que nos dê comida, que a gente volte, não é, a uma autonomia que demorou anos e anos e anos e que a gente não se lembra bem, não é, adquirir e que é um fato adquirido. E que é automático e que só damos conta que é automático quando deixa de ser. Bem, correndo o risco de estar a falar mais do João do que de mim, mas não é tal coisa, isto não afeta só o próprio, não é? É todos que estão à volta. E ele foi, e é, quem está mais próximo de mim. E então, ele, agora lembrei-me, ele fazia coisas do género. Eu, para despertar a sensibilidade, quando vim para casa, continuava a fazer os exercícios que fazia na tocha, que era separar grão de feijão, de arroz. E então, ele às tantas misturava lá vários objetos que não eram nem grão, nem arroz, nem feijão. Eram ou algodão ou bilhetinhos. E então, com bilhetinhos, dizia... Gosto muito de ti. Ai, aquilo sabia-me tão bem. Aquilo que era uma chatice, de repente ganhava uma importância terrível. Porque eu sentia-me mesmo importante. É tão, tão, tão mais fácil assim, a sério. É tão mais fácil quando nos sentimos, não é? Visíveis, importantes. É isso, visíveis, possíveis de estarmos vulneráveis, porque não, para mim não existe cura sem vulnerabilidade, não é? Porque senão vai haver tensão, vai haver resistência. Claro, claro. A vulnerabilidade é relaxar, é dançar, como aquilo que o teu psicoterapeuta queria dizer, não é? Uhum. É permitir permitir. Essa vulnerabilidade. É.
Porque se a vida adoece, também cura, não é? Claro. Valeu-se também muito do nosso professor Marco Peralta, não é? De que se nós de repente adoecemos, porquê é que não acreditamos da mesma maneira que esta lá dentro também podemos a curar, não é? Mas é a nossa crença. E o mundo mental é o mundo humano das crenças, não é? Deste mundo humano das crenças, mundo mental e mundo lá fora, não é? A cultura é por si só uma crença, não é? De que é assim que fica mais agradável viver nesta altura, não é? Muito mais. E dá sentido. Que é outra. Era aquilo que eu há bocado estava a tentar dizer. Nós não nos contentamos em sobreviver. Nós queremos viver e viver bem. E já agora ser felizes, não é? E no mercado, essa felicidade passa por. Isto tem que fazer sentido. Isto foi uma experiência. Foi e é. Uma experiência tão, tão violenta, tão, tão impacta. E é uma experiência que está sempre presente, não é? Portanto, claro, pessoa, claro. Mesmo que, pronto, nunca. A pessoa está bem, está não sei de quê, mas é uma coisa porque, não. Ou seja, quando se sofre um AVC, não é? A partir do momento em que a pessoa sofre um AVC, a probabilidade de sofrer outro, e outro, maior. Existe, a probabilidade é sempre muito maior, não é? Eu lembro todos os dias quando eu deito a minha cabeça na almofada, não é? Pronto, e depois, ok, olha, agora não quero saber, agora vou dormir, porque agora não posso estar a pensar nisso. Mas isso é uma coisa que está e que fica, não é? Que fica, fica presente. É um trauma. Aliás, eu acho que coleciono traumas. Eu tenho medo, por exemplo, outra das sequelas que ficou foi a epilepsia. E já tive dois episódios completamente distintos. O primeiro, andei aos tombos com convulsões aqui durante 3 horas, a ver o meu lado esquerdo a bater em tudo quanto era sítio, com movimentos involuntários, e não podia fazer nada. E lembro-me de na altura, achar estranho como é que eu estava ligada e estava a dar o noticiário e eu pensar. Então, mas a vida continua independentemente do que está a acontecer. A segunda vez foi via luzinhas. Ah, porque a primeira vez eu pensei, pá, o que é que tens de aprender com isto? Aprende e anda para a frente. E então, tirei as minhas conclusões, que é, que foram na altura. Bem, quando começares a sentir uma confusão sensorial, procura um lugar onde possas estrebuchar à vontade sem te magoares e pronto. Está bem. Segunda vez, não tem nada a ver com isso. Umas fortes dores de cabeça. Estive assim durante 3 dias. E às tantas, mais uma vez, a minha irmã veio aí ter comigo. Mais uma vez. Então, tu não achas que é melhor ligar ao INEM? E eu, ai, lá vamos nós outra vez. E com isso, fiquei internada mais uma semana. Fui daqui para a Águeda. Fiz exatamente daqui para a Águeda. De casa para o hospital de Águeda, da Águeda para Aveiro e da Aveiro para Coimbra, onde fiquei internada mais uma semana. Com a agravante de ver tudo deformado. Porque eu não sabia que há vários tipos de epilepsia. E então, esta epilepsia é visual. Eu via luzinhas e via tudo deformado. Mas isto para dizer o quê? Que coleciono traumas, portanto tenho pavor, mas é mesmo pavor, de voltar a ter outro episódio de epilepsia. E depois era o que a Paula estava a dizer. Epá, está bem, mas nós agora não vamos deixar de fazer as coisas só porque podemos ser. Pois podemos ser. Qualquer um de nós pode a passar a estrada, olha, vem um caminhão e pronto. Claro. Os problemas todos, não é? Só precisa de aprender a viver com o claro, stress contínuo, não é? Exatamente. Nem sequer desfruta.
Porque o senhor Freud, né, que toda a gente o conhece, que ele ficou assim bem, bem conhecido desde a arte até, né, ele fala muito do que é aquilo que é o recalcamento, né? Nós temos que recalcar coisas que são, senão estaríamos a sofrer de manhã à noite com verdades Claro, claro. que então chamamos o recalcamento primário, não é? Que é o recalcamento primário, é que sabemos que vamos morrer, mas não estamos constantemente a pensar nisso, porque É o senão pessoal. é uma angústia. E nem todo o ser humano tem esse recalcamento primário, entre aspas, não é? E é uma existência um bocadinho mais ou menos dolorosa, porque, por exemplo, no budismo e outras filosofias, é importante lembrar isso todos os dias. Não para. É como o perverso, não é? O perverso só existe porque se esconde. No momento que se expõe, deixa de ser perverso. Então é um bocado aqui, deixamos de ver a morte como perversa, mas a morte como uma condição da própria vida. E a ideia é, depois de massacrar todos os dias, entre aspas, passa a ser algo mais natural. E sabemos também nos países do primeiro mundo é que custa morrer, entre aspas, porque a morte é higienizada, não é? Não, Claro, claro. ela é escondida, não vemos. A deficiência é escondida, não é? Afastamos-la, afastamos tudo. A deficiência, basta a deficiência, basta uma cadeira de rodas É. ou um invisual. Nós nem queremos passeios com declive, que é para eles nem terem hipótese de ir à rua, porque é o que acontece, né? Literalmente, nós escondemos a deficiência, sim. Vai-nos lembrar qualquer coisa. E muitas vezes é esta questão, por isso é que também toquei no cultural, né? Do quanto muitas vezes o perverso é porque escondemos, não é? O perverso é porque não falamos nisso, não é? O perverso é porque fica tudo dentro das nossas casas e às vezes fica difícil criarmos as redes, não é? Descobrirmos que é possível sermos João. Eu estava a pensar, olha, o quanto nós podemos criar redes, não é? Porque alguém dizer todos os dias és capaz, não é? Faz uma diferença enorme. É o tal que o Joe Dispenza diz, não é? Que o da placebo is you, não é? Que esse é o placebo. Mas o placebo não é um comprimido de açúcar, o placebo é a cura, o placebo funciona, não é? Então, porque não, a medicina hoje em dia ainda não leva em conta e leva a sério esta questão do placebo, que não é o placebo que é a relação humana, eu volto aí outra vez, não é? Que é não sentirmos que estamos sozinhos, não sentirmos que estamos isolados, não sentirmos que esta situação, este episódio nos definiu, não é? Ou pode nos definir. E que isto pode ser até esta uma oportunidade, nas condições que é, claro, de não voltar à vida antiga, não voltar a ser quem éramos, mas Mas descobrirmos não quem prescindir realmente nós da somos. felicidade. Sim. E E o que é eu. o essencial, não é? Realmente descobrir o que é essencial, não é? Claro. Quem é essencial, não é? Nestas alturas também, infelizmente, descobre-se quem é essencial, não é? O que é que fica, não é? O que é que realmente fica? Porque o que fica é o essencial. É assim, o que eu quero dizer é que nós ensinamos, não é? Nós somos ensinados sempre a faltarmos alguma coisa, estamos sempre separados de algo, não é? Nós não somos completos. E um AVC, não é? Vem trazer aqui um peso ainda maior, não é? Porque ali sim nós percebemos que afinal não somos completos. Então, mas afinal já éramos completos. E agora deixámos de. E é aqui que eu acho que o yoga entra, não é? Que é neste entendimento de que nós somos completos. Independentemente do que é que acontece, nós já somos. E por isso é que eu acho que esta ligação entre o yoga e o AVC faz-me todo e Aí completo sentido. sublinha isso, não é? É, porque tem a ver com esse. É assim, o yoga diz nós já somos, quer dizer, não nos falta nada, nós somos tudo, nós já somos isso. Então, se nós somos isso é a base, porque assim, eu sei que há muita gente, por exemplo, tu, Paula, tiveste uma sorte tremenda de teres um João na tua vida que de facto te pôde, E mas tenho, tenho. muitas pessoas não têm, não é? Muitas pessoas não têm.
E imagina que é alguém que não tem essa rede em termos de pessoa, não é? Mas também não tem ela própria essa rede, porque essa rede também deve existir dentro de cada um de nós. E é aqui que o yoga vem casar exatamente, que é dar esse suporte, não é? E trazer essa rede. Diz. Às vezes para. Cristalizas. Ah, ok, olha, não sei. Congelas. Mas as palavras passam. Está frio, está a ficar frio e eu vou de vez em quando uma pessoa está a congelar. Assim, são 10:02, se calhar está na hora da gente dizer adeus, não é? E que vamos para a caminha, não sei, Solange. Olha, deixa-me só dizer uma coisa. Diz. Porque já há bocado ia dizer e acho que é muito importante. Nós estávamos a dizer, e é verdade, que a sociedade, sobretudo a sociedade ocidental, afasta ao máximo tudo o que é morte, sofrimento e deficiência. E que ali, só não fazemos. Como é que tu disseste, Solange? Só não pomos as rampas nos passeios para quê? Sim, que é para evitar que as pessoas depois andem mesmo na rua. Opa, pronto, pode parecer um bocado. Mas é, não é? Tipo, ou então é a ignorância dos arquitetos, vamos dizer, é a ignorância dos arquitetos, dos engenheiros, das pessoas das obras, dos não sei o quê, que não se lembram, não é? Que tipo, é preciso rampas, que nem toda a gente tem uma mobilidade possível de andar a subir e a descer de graus, que até às vezes a mim me custa, não é? Certos acessos, não é? A vias públicas, que são vias públicas. Mas sabem o que é pior que isso? É quando é o próprio, eu estou a falar de mim, a tentar disfarçar as fragilidades. Isso é que é grave. É a pior censura, é a autocensura. Não é? Pronto. É verdade, é verdade. Mas isso não é a nossa sociedade, Paulo. Eu vivi em Inglaterra e o meu manager lá do restaurante onde eu trabalhava há 20 anos atrás, não é? Ele não tinha uma mão porque o pai trabalhava num talho e ele lá triturou a mão em miúda, etc. A verdade é que ele aprendeu a funcionar sem uma mão. Portanto, ele enrolava cigarros, ele carregava tabuleiros, ele não sei o quê. Eu tinha 20 anos e eu fazia um esforço enorme porque ele falava, não era assim muito expressivo. Eu estava sempre a tentar não ficar a olhar para a mão dele e a não dizer coitadinho, coitadinho, coitadinho. Eu assim, opa, eu que me achava muito à frentex, não é? Entre aspas, de ah, não, não, eu estou muito à frentex, eu aceito tudo. Mas a verdade é que a minha cultura portuguesa estava lá inserida. E há um dia qualquer em que ele chega ao pé de mim, lá num dia de trabalho, e diz-me assim: ai, Solange, já viste? Não sei quem entrou e perguntou-me assim: ai, coitadinho, o que é que lhe aconteceu? E eu virei para ele e disse-lhe: se vivesse em Portugal, estavas a ouvir isso de manhã à noite. E depois aí percebi-me que a limitação, que ele nunca a teve, porque ele sempre fez tudo o que se possa imaginar, a limitação foi porque ninguém lhe pôs essa limitação, ninguém lhe disse que ele não podia enrolar cigarros ou enrolar cigarros, que eu estou a falar porque são coisas que a gente Sim, pensa, não é? Que é sim, sim. preciso, mas ela tinha um não sei o quê, ou carregar tabuleiros, ou servir pessoas. Eu nunca ouvi a fazer. Era na minha cabeça, eu é que achava que eu tinha que estar sempre, ai, preciso de ajuda, ai, coitadinho, ai, não sei o quê. E se estivessem sempre a fazer isso, eu nunca teria desenvolvido as próprias capacidades. Não, Claro, e isso claro. nem sequer é em termos. Ou seja, tu tens que dar espaço ao outro para ele pedir ajuda, não é? Se precisar dessa ajuda. Se o outro não for como eu e não disfarçar as fragilidades e Não, querer não, parecer. não, mas o que eu acho é que é assim, por exemplo, eu falo por mim pessoalmente, eu gosto sempre de perceber o que é que eu consigo fazer, não é? Eu não parto a dizer, ah, eu não consigo fazer isso. Não, eu vou lá e vejo, ok, preciso de ajuda, não preciso de ajuda, consigo, não consigo. Portanto, a pessoa. Eu acho que quem tem, por exemplo, quem fica com fragilidades, não é?
Ela tem que ter o espaço. Acho que é assim, se ela decide disfarçar, é com ela, não é? Pronto, não é bom. Acho que não é bom. Mas, para todos os efeitos, ela deve ter espaço. Claro, claro. Também poder não pedir ajuda. Não porque isso é uma coisa terrível, mas porque ela também quer perceber o que é que consegue. Porque senão caímos aqui noutro caminho. Que é... ou seja, é acontecer a mesma coisa que estavas a falar desse senhor que às tantas não fazia nada porque... porque ele não... Se ele tiver... Ou melhor... Se ele tivesse pedido ajuda sempre, não é? Ele não tinha feito. Ou se tivesse à volta alguém que... Ah, não, deixa estar que eu faço. Ah, deixa estar que não sei do quê, não é? Portanto, não há forma de desenvolver. Portanto, é preciso essa... É também preciso essa... Esse... E não há censura. A censura que havia seria sobre mim que estaria... Ai, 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 que esta pessoa claro, tem deficiência. Claro. A censura não era sobre ele. A vergonha seria eu. Eu é que me senti com vergonha de... E nós aqui não, nós aqui é mesmo, eu percebo perfeitamente que é, nós aqui é que temos vergonha, ainda estamos muito ligados a uma aparência física, não é? Tipo, ainda assumimos muito que o outro, se tiver gravata, é boa pessoa, e se tiver com umas calças rotas, é má pessoa. Portanto, já só vamos falar dessas questões da aparência, não é? E se a aparência e a essência coincidissem, não é? Estávamos bem, não é? Mas depois temos muito isto. Isto é uma questão de sociedade, e a sociedade somos nós, não é? De nos questionarmos a nós quantas vezes é que nós não estamos a avaliar o outro, ou nesta coisa do coitadinho, não é? Ah, é o coitadinho tem uma deficiência, mas não vamos ajudar em nada. Muitas vezes o que fazemos é fugir e encolher a pensar. Eu não, nem quero chegar perto, não é? Não quero chegar perto, pode-me acontecer a mim só de chegar perto. E isto, se calhar, é que nós devemos nos questionar enquanto sociedade, não é? Como é que educamos as nossas crianças e os nossos filhos também, não é? E nós próprios? Própria... Como é que nós lidamos com isso, nós connosco próprios? Não é só como é que educamos, e não é só uma questão social. É, no meu caso, é uma questão pessoal. No meu caso. Porque mesmo estas questões das quando fragilidades... Quando nós dizer, não é? Mesmo nós com estas questões das fragilidades, não é? E eu estou sempre a dizer isto, que é, nós estamos sempre a ficar mais crescidos e temos esta dificuldade em olharmos para o outro, lá voltar eu à questão da tal divisão, não é? Como nós olhamos, por exemplo, para as pessoas que estão mais velhas, não é? Que, são os séniores, são os mais velhos, são, sei lá, como se nós não fôssemos eles, mas nós somos eles. Claro. Não é? Vamos Portanto, ver. Todos nós somos o outro. E se nós conseguirmos, não é? Porque isto é yoga, isto para mim está tudo lá. Que é, se eu conseguir olhar para o outro como sendo eu, a minha atuação é completamente diferente. Claro, claro. Não é? É completamente diferente. E não interessa que tem que se respeitar os mais velhos, os mais novos, não, não interessa. Não interessa a idade. Não interessa. É o outro ponto. Tem que se respeitar. Exatamente. Diz, Solange, não ouvi. Tem que se respeitar porque todos nós estamos aqui a usufruir de recursos e do planeta no Exatamente. mesmo espaço e tempo, não é? Claro, porque nós somos. Para mim, eu vejo sempre assim: eu sou o outro, não é? Pá, e se a pessoa estiver mais vulnerável, então eu ainda sou mais, porque eu também vou ficar Claro, claro. vulnerável, não é? Eu não vou ser sempre, e aliás, o AVC traz-nos isso, não é? A pessoa percebe de uma forma abrupta, outras pessoas vão caminhando nesse sentido, mas é assim, nós, porque estamos a ficar mais crescidos, essa vulnerabilidade vai acontecer. Também nos vai acontecer a não ser que a gente morra, pronto, se a pessoa morrer de repente e não chegar a mais velho, portanto é mais de certeza absoluta que, ok, não se vai deparar com esse problema, mas é esta questão do outro, de nós, do todo, pá, para mim pronto. O yoga tem uma questão muito, muito contrária àquilo que é no Ocidente, né? Lá está escrito em todo lado, menos no berço do yoga, né?
pé das montanhas dos Himalaias, está escrito por todo lado, God first, não é? Then the other, e depois, ou seja, Deus primeiro, depois o outro e depois tu. E nós aqui vivemos o contrário, que é o culto do primeiro eu, não é? Primeiro tem que estar bem eu para estar bem para os outros. Depois há os outros e depois há o mundo. Mas o que é que eles querem dizer nesta evolução de que, não é? Se o mundo lá fora também não está bem, se não há comida, não é? Se o outro também não está bem, eu também não vou ter paz, não é? Como é que é possível eu em ser consciente, não é? Ser que eu estou interdependente de tudo que está à minha volta, não é? Do efeito borboleta, não é? Não é? Ah, eu vou estar bem, o resto do mundo está bem. E tudo isto muda, porque nós não pensamos muito em comunidade. Eu volto outra vez à relação, que é a relação, não é? Tipo, nós achamos que fim da vida é pôr os velhotes que nós chamamos nos lares, não é? E depois acontece o que acontece agora, não é? Agora são os surtos. Mas antigamente havia surtos de outras coisas, de maus tratos, não é? E de não querer saber e deitar as pessoas às 6 da tarde. Achar que elas, por terem 80 anos, não têm direito a ter atividades recreativas e que devem ir para a cama às 5 da tarde porque acaba o turno das pessoas, não é? Eu acho que o essencial é esta capacidade que temos que desenvolver de olhar para o outro e ver um semelhante a nós. Pois é. É que eu pessoalmente acho que era muito mais... torna tudo muito mais fácil. Claro, claro. É? Até para nos pôrmos no lugar do outro. Claro, claro. Não, a tua própria decisão altera-se quando tu te colocas no lugar do outro, não é? Exatamente. Mas tu só te colocas no lugar do outro. Não a sentir o que o outro sente. Não, sim, sim, isso é impossível. Isso é possível, não é? Isso é impossível. Mas a sentires que tu estás ali naquele lugar. E que gostavas que lidassem contigo, claro, de uma determinada forma. Também posso aceitar que não é a forma. Pronto, a outra pessoa pode não ser. Mas eu respeito, eu acho que tem sempre a ver com o respeito, tem sempre a ver com a dignidade. E perguntar ao outro, se calhar, como é que tu queres que eu te trate. Sim, se quer, não é? Mas não é porque a pessoa está numa situação vulnerável que pode querer, não é? Pode não querer. E também tem que ser aceito, não é? Mas pronto. As conversas são mesmo como as cerejas. Vocês estão a dizer isso e eu estava-me a lembrar, quando eu estive em coma, o João e eu depois soube, porque um e outro me diziam, não é? Que eles tinham que decidir por mim. E ele, o João e os meus irmãos... perguntavam-se muitas vezes o que é que eu decidiria e procuravam agir de acordo com isso, não o que eles pensavam, mas como eles pensavam que eu queria. Claro, claro. Sim, não como lhes dava jeito a eles, mas como... Sim, não. Não é? Porque nesse caso estão a pôr a outra pessoa. Exatamente. Isso é um profundo respeito, a sério. É mesmo. Claro. A sério. Muito bem. Por isso que isso é a beleza também do yoga. O yoga não é sobre... É sobre ti. É sempre sobre ti, quer dizer, é sobre nós, não é? Não é? Por isso é que não é dogmático, por isso é que não é sobre... O hinduísmo será outra coisa, não é? Mas o yoga é assim, como filosofia mesmo, é como é que se improvisa na vida, no aqui e no agora. É nada, mesmo uma questão de improvisar. Sim. Eu há uns tempos estava a dizer, até a fazer uma meditação e a dizer às pessoas, a vida muda em 5 minutos, não é? E de repente à tarde, isto foi de manhã, à tarde a vida mudou-me em 5 segundos. E depois estava a pensar, para a próxima vou dizer, não, a vida muda em 5 segundos, porque é verdade. É. E é aí, não é? É aí que a gente precisa de ter estratégias, técnicas, sei lá, para ir para explorar, porque às vezes também não quer dizer que temos que ter a capacidade de improvisar, a sério. E aí está a beleza da vida e a arte. A arte, sim. E então, qual, só assim para terminar, se tu tivesses de definir assim, não digo uma palavra, mas uma frase. O quê? Para definir o quê?
A gente para dar conselhos aos outros não é vendia, se fossem bons, não é? Não é um conselho. Ah, mas olha que eu sou boa a decidir da vida dos outros, melhor que da minha. Mas o que é que disseste? O que é que queres? Mas assim, tipo, o que é que deixarias para inspirar outras pessoas, não é? De que é superar. Que é superar na vida, não é? Como se supera na vida? O que é que nos pode inspirar para superar as fases menos, mais desafiantes da vida? Para já, eu não me sinto capaz de inspirar ninguém. Mas o Virgílio Ferreira tem uma afirmação que é: e no fim, a estrela pode não estar lá. Inventa e põe-a lá. Portanto, melhor que eu, o Virgílio Ferreira é inspirador. E tem que ser assim mesmo. É que nada garante que o expor da estrela exista e esteja. Portanto, não vamos passar a vida a lamentar. Inventemo-la e pomo-la lá. Pronto. E é a grande também... Isso é também esta questão da arte, da imaginação, não é? Da nossa capacidade. Claro, claro. De ressignificar, não é? De voltar a contar a história com mais... Com esse controle que a gente tanto desejou que não teve, não é? Mas que agora pode ressignificar, não é? Essa narrativa que está cá dentro do que é que nos aconteceu. E gratidão, Paulo. Eu admiro acima de tudo o teu bom humor, porque eu também, pronto, também me identifico, também sou um bocado assim de... Se não for o humor e o amor. Claro, é saudável, claro. Não é? O humor e o amor, é mesmo. Olha que bem. Mas olha que isto, então, o humor é. Não é sempre, claro. Mas pronto. Sim, todos nós temos momentos. Claro, claro. De menos humor e de menos amor. Exatamente. Não é? Mas isso faz parte. Claro. Mas... Daquilo que eu conheço de ti, há à boa disposição, sim, sempre, sempre a caminhar, é isso mesmo. É para ti. Calcanhar a pé, sempre. Muito bem. Pronto, vamos dar isto por terminado? Gratidão a quem está aí também do outro lado. Sim, obrigada ainda a todos. Nos ouvir, quem está a ouvir em diferido. E daqui a 15 dias cá estaremos nós, não é, Solange? Outra vez? Sim. Agora sim. Com surpresas. Com surpresas, exatamente. Agora com surpresas. Também, daqui a 2 semanas podem estar a fazer perguntas, à conversa, porque vai estar a Paula e eu. E eu. E eu e a Paula. E eu. Eu e a Solange. Eu estarei como espectadora. Ok. E estaremos juntas. Uhum. É só o início. Não é? Sim. É só mesmo o início. Bom, até já. Então, pronto. Até já. Vou dar por terminado. Acho que ainda não é hoje que eu vou ficar com a gravação disto, mas pronto. Tchau. Fiquem bem. Tchau. Obrigada. Tchau. Obrigada. Tchau. Obrigada. Gratidão. Obrigada.